conseguiu os resultados para a classificação. Tem um destaque para o volante, Macalinha. Meio atacante Leandro e o goleiro. Agora é a cabeça do Leandro. Olha lá, os três pontos para nós, hein? Ainda falta 130. Então vamos que vamos. A fêmea. Com certeza, 4 horas de viagem não é pra qualquer um. 5 ônibus, foi? 5 ônibus, dia dos pais é em Bauru. Beleza, um grande abraço pra vocês, a gente se encontra de novo lá em Campinas, agora é quarta-feira, né? Ah, outro abraço. Tomara que vocês sejam bem felizes aqui. Com certeza. Não, se não no resultado, pelo menos na recepção. Não, no resultado também, pode ter certeza disso. Tá bom, um abraço pra vocês, oi! Thank you.
não sabe amar. Tem gente enganando a gente. Veja a nossa vida como está. Mas eu sei que um dia a gente aprende. Se você quiser alguém em quem confia, confie em si mesmo. Vale a pena, quem não sabe amar, mas eu sei que o